Olá pessoal, aqui é a Carla Zambelli. Eu queria alertar, enquanto está passando aqui o Jornal Nacional, para duas questões. Primeiro, a esquerda vai tentar nos tirar a nossa paciência para que a gente revide de uma maneira violenta contra eles. E eles vão fazer isso para tentar, de alguma maneira, mostrar algo que nós não somos, algo que eles são, na verdade, né? Que eles são violentos. São extremistas e eles vão tentar fazer com que nós pareçamos também extremistas, tá? Isso a gente percebe pelo que os candidatos à presidência, o Boulos, o Haddad, a maneira com que eles falaram, o Haddad com um tremendo desprezo, né? Então a gente vê, por exemplo, o Ciro Gomes, pessoas que são normalmente extremistas aí da esquerda, que agem com agressividade, como o Boulos, por exemplo, que faz invasões de terra e etc. Ou seja, a agressividade está dentro dos seus atos, dos seus dia a dia. E eles falaram como se fossem pessoas super sensatas e serenas no Jornal Nacional. Então, eles vão tentar fazer com que nós pareçamos pessoas extremistas agora. Nós do Bolsonaro. Vocês vão receber provavelmente. Assim, tentativas de fazer com que vocês revidem, tá? Não façamos isso. Outra coisa que pode acontecer, a segunda coisa que eu queria alertar, e eu não ia colocar isso em um vídeo ao vivo, mas eu acho importante a gente falar, é que eles podem tentar montar um atentado, que não vai, na verdade, resultar em um ferimento grave a nenhum dos candidatos da esquerda, e fazer parecer que algum de nós fez isso. Ou seja, vão pegar algum mártir aí, né? Alguém que queira se dispor da sua vida, né? E da sua história, para dizer que essa pessoa era pró-Bolsonaro e que atacou um dos presidenciáveis do outro lado. Isso para poder tirar a atenção da mídia, que hoje ficou o dia inteiro pró-Bolsonaro, né? Assim, mostrando e falando do Bolsonaro. Lembrando também que durante o horário eleitoral a gente viu a coligação do PSDB, ou seja, o Centrão todo, falando uma mentira do Bolsonaro, dizendo que ele já teria dito algum dia que mulheres teriam que receber menos que homens. Não há nenhum registro de que Jair Bolsonaro tenha dito isso em algum momento da sua vida. É uma invenção da esquerda e que ninguém consegue mostrar o momento que ele diz isso. É por isso que nas campanhas agora as eleitorais, eles falam isso, mas não mostram. A gente não, a gente fala e mostra, como eu fiz hoje um vídeo do Alckmin, falando as coisas que ele já tinha feito e mostrando um pedacinho. A gente fala e mostra. Eles não, eles falam e mentem. E agora eles vão tentar jogar nós contra eles, ou seja, tentar nos tirar do sério para a gente realmente fazer alguma coisa contra eles. É aí que eu peço para vocês muita calma, muita serenidade. A gente tem que mostrar qual que é a nossa real intenção, que é mudar o Brasil de verdade. A gente não quer mais extremismo desse jeito. A gente agora quer um país com muita tranquilidade, muita pacificação e que atos como esse não aconteçam nem com Jair Bolsonaro, nem com ninguém e nem com nenhum de nós, tá? E principalmente agora com nenhum deles, para que não digam que nós somos o lado errado da história. Vamos com muita tranquilidade, muita calma. Eu tenho visto nos grupos que o pessoal está muito tranquilo, está focando na questão da saúde de Jair Bolsonaro, que esse é isso que a gente tem que fazer. Então compartilhe esse vídeo para que chegue ao maior número de pessoas possível. Muito obrigada.